senhores telespectadores, o nosso programa de hoje é sobre uma grande figura da história portuguesa dos finais do século XV, sobre o rei Dom João II, a quem puseram o cognome de o Príncipe Perfeito. Devo dizer que para mim esta coisa de Príncipe Perfeito nunca me caiu muito bem. Eu acho que não há ninguém perfeito. Não há príncipes perfeitos, não há ministros perfeitos, não há reis perfeitos, não há presidentes perfeitos. Todos nós somos assim, olhem, temos as nossas qualidades, às vezes são poucas, às vezes são muitas, temos os nossos defeitos. Agora, perfeito, perfeito, logo isto de dizerem que o príncipe era perfeito me deixa um bocado de pé atrás. É certo que é uma figura extremamente discutida. O rei Dom João II é de todos os reis de Portugal aquele sobre o qual mais se escreveu. Há livros, muitos livros, monografias que têm por tema o mesmo título, o rei Dom João II. Bom, e são todos livros apaixonados. Ainda agora, recentemente, saiu um de uma senhora professora da universidade que diz que andou 6 anos na Torre do Tombo, e eu acho que ela durante os 6 anos apaixonou-se completamente. Claro, e uma mulher apaixonada, o que é que ela pode dizer se não bem? É exatamente o mesmo que um homem apaixonado. Uma pessoa apaixonada não pode julgar. Eu vou tentar falar-lhes de Dom João II sem paixão. É realmente um príncipe que tem um papel muito importante na história nacional, tem qualidades, tem defeitos, e estou a recordá-lo aqui num ponto no qual se jogou um dos momentos decisivos da sua vida. Esta é a sala nobre do Governo Civil de Setúbal, e agradeço à senhora Governadora Civil ter-me permitido que eu viesse aqui fazer o programa. Esta sala nobre era a sala em que o rei recebia os seus súbditos. Falava-se ao rei de joelhos. Seria mais ou menos por esta altura do ano. Faz agora 520 anos, porque foi precisamente em 1484, Dom João II teve notícia de que um cunhado, um irmão da esposa, o irmão da rainha Dona Leonor, que era duque de Viseu e que era o chefe da nobreza portuguesa, estava a conspirar contra ele. E ele mandou chamar a Paulo Mela, o cunhado, que era o Dom Diogo. O cunhado veio, chegou aqui, joelhou-se, o rei disse-lhe o que queria e disse-lhe que queria falar com ele em particular. E em particular levou ali a um gabinete que eu já lhes vou mostrar e depois vou-lhes dizer o que lá se passou. E saíram daqui. Ainda hoje, às vezes, as cortinas desta sala tremem levemente. Vejam lá, já passaram 520 anos. E ainda hoje, aqui, o pessoal que aqui está empregado, quando vê as cortinas oscilar, diz a medo. É o fantasma do Duque. É o fantasma do Duque. Porquê é que o Duque havia de voltar aqui, feito fantasma, a fazer oscilar as cortinas? Eu acho que deve ser as janelas lá de fora deixam passar o vento, ou os caminhões muito pesados que passam na estrada. Eu não acredito em fantasmas. A verdade é esta. Quando uma morte impressiona uma população, um país, fica por longos anos essa ideia de que o fantasma passeia ainda sobre o mundo. E o fantasma do Duque continua a passear. O que se passava com o Duque de Viseu é que realmente Dom João II tinha sido avisado de uma conspiração que os nobres tinham feito para o matar. Esse facto parece-me que é absolutamente verdadeiro. Dom João II, logo que sobe ao trono, em 1481, arranjou uma forma de mandar julgar e matar o Duque de Bragança.
estava casado com uma irmã da rainha, com a Dona Isabel, que era a irmã da rainha. Portanto, ele mandou-o matar e aí, por mais que a gente veja, fica-se convencido que é uma morte puramente política. Não há nenhuma prova de que o Duque estivesse a conspirar contra o rei. Bom, por isso mesmo, essa morte provoca uma grande revolta na nobreza. E há, de facto, então, o Duque de Viseu põe-se à frente dos nobres portugueses, nobres e prelados e bispos e muita gente, que resolvem acabar com o rei. O rei é prevenido, chama aqui o Duque de Viseu e o que depois se passou é contado de muitas maneiras. Quando eu andei na história na escola primária ainda se contava, e foi assim que eu aprendi, é uma versão por um cronista espanhol do século XVII, que o rei disse-lhe: Duque, o que é que tu farias a quem te quisesse matar a ti? E o Duque respondeu-lhe: Senhor, eu matava ao primeiro, pois é isso que te vou fazer. E o rei puxou da adaga e matou. Bom, os cronistas, quer o Garcia de Rezende, quer o Damião de Góis, disse que foi com poucas palavras, portanto omitem todo esse discurso. Uma última fonte são os ditos portugueses, um livro que é um registro de memórias que estava esquecido lá nos fundos da Biblioteca Nacional, conta isto de outra maneira mais crível. O rei disse ao Duque: olha, aqui nesta sala, porque esta sala, esta ou a sala correspondente, era onde o rei estava com toda a gente. O rei nunca estava sozinho, sempre acompanhado, com toda a gente da corte. E o rei disse ao Duque: olha, eu quero falar contigo em particular. Bom, vem comigo. Estavam aqui estas cortinas, o rei abre as cortinas, leva o Duque e lá dentro estavam três figuras que abraçaram o Duque pelas costas e diz os nomes, essa fonte diz os nomes, um era o Dom Pedro Dessa, eram três grandes, três fortíssimos fidalgos, agarraram o Duque enquanto o rei os esfaqueou. O esfaqueou com um punhal que hoje se guarda em Moura e que eu penso, há razões para acreditar, foi realmente o instrumento dessa execução. De qualquer maneira, a partir de então, isto é em 1484, a vida do rei é uma corrida contra o ódio dos inimigos que perseguem. Ele viveu mais de 10 anos. Ele veio a morrer em 1495. Mas é uma vida de luta contra uma série de inimigos. O ódio persegue o rei por toda a parte. Esse ódio. Eu penso que, apesar de se terem escrito, como eu disse, muitos livros sobre Dom João II, ainda o que eu recomendava para quem quiser perceber a época é a crónica do rei Dom João II, escrita pelo Garcia de Rezende. Garcia de Rezende serviu o rei desde muito novo. Serviu intimamente, era quem escrevia os segredos, trabalhava junto do rei e adorava o rei. Adorava o rei, escreveu uma crónica da qual Alexandre Colano disse mal. Apesar disso, eu penso que é uma das crónicas mais interessantes e mais reveladoras da intimidade das coisas. O Garcia de Rezende conta uma série de pequenas histórias que nos permitem fazer um retrato da época e do rei. No fim, pouco antes de morrer, o Garcia de Rezende escreveu umas trovas, muitas trovas, sobre tudo aquilo que ele tinha visto na vida. Já estava velho, tinha visto muita coisa, e diz o que viu. Bom, e uma das trovas, esta que eu tenho na minha frente, diz o seguinte: vimos el rei Dom João, muito cristão, muito esforçado, virtuoso em perfeição, de muito grande veneração, dos seus povos, muito querido, e dos grandes muito temido,
que eram contra ele ajuntados, os quais vimos justiçados e ele, por santo, havido. Reparem como esta estância, enfim, popular, simples, dá um resumo. Ele viu o rei Dom João, está a falar de Dom João II, e viu muito querido do povo, o povo adorável, muito temido dos grandes, os fidalgos odiavam-no, e os fidalgos juntaram-se contra ele juntados, os quais vimos justiçados. Quer dizer, viu ele cortar a cabeça aos fidalgos, e por santo ser havido, e apesar de ter morto tantos fidalgos, foi considerado santo. É verdade que realmente, depois da morte de João II, o povo o considerou santo. Isso é um facto. Também é um facto que ele condenou à morte muitos fidalgos. E não só fidalgos. Fidalgos, grandes burgueses, olha aí, por exemplo, o bispo de Évora, Dom Garcia de Menezes, morreu, foi ele que o mandou matar. No estrangeiro, pessoas fugiam, ele mandava sicários atrás deles e matavam-os onde quer que os apanhasse. Realmente, há uma brutal luta do rei contra a nobreza, brutal e sangrenta. O nosso Dom João II sucede ao pai, Dom Afonso V, que tinha feito a política dos grandes, tinha feito imensos condes, tinha dado tudo quanto havia, ao ponto do filho dizer: o meu pai só me deixou rei das estradas, eu não tenho mais nada, não tenho mais nada. Bom, e portanto, Dom João II faz uma política agora para acabar com o poder dos grandes e repor de novo a monarquia dos pequenos. Há uma frase dele que eu acho muita graça e que acho que deve ter sido dita ali em Setúbal. Ele dizia: bom, isto num país é como o mar, tem muitas espécies de peixe. Há a sardinha e há o salmonete. A sardinha é muita, sabe bem, é barata. O salmonete é pouco, é caro e difícil de apanhar. Eu, por mim, prefiro a sardinha. Bom, ele com isso queria dizer, ele preferia o apoio do povo ao apoio dos grandes. Bom, o que é que mandava cortar a cabeça aos grandes? Agora, é preciso perceber as coisas. No século XV, no fim do século XV, os problemas eram muito mais complexos. Já não era possível mandar degolar a cabeça a uns duques e uns condes e restabelecer o poder popular e monárquico. Não. É por isso que a política de Dom João II é uma política que não deu resultado. E eu vim dizer-lhes isto para um sítio muito histórico. Se virem atrás de mim, veem um palácio. É o Palácio Real da Vila das Alcáçovas. Dom João II esteve aqui mais do que uma vez. Foi aqui que Dom João II parou quando ia na sua última viagem para o Algarve. Foi aqui que ele fez testamento a nomear seu sucessor, o primo, o Dom Manuel, que era o chefe do poder senhorial, era o chefe da nobreza. E ele, quando chegou ao fim do reinado, não veio outra solução senão nomear sucessor o seu adversário. Devo dizer que Dom Manuel soube ser um grande rei. Para mim, grande rei, ou grande presidente, é aquele que sabe ser presidente de todos os portugueses. O grande rei governa grandes e pequenos. É o rei de todos. E não precisa de sacrificar ninguém para fazer o proveito alheio. Consegue realizar a síntese e a unidade do grande conjunto que é a nação portuguesa. Dom Manuel, sim, conseguiu esse resultado. O país uniu-se, acabaram essas lutas, o rei deixou de ser dos povos muito querido e dos grandes muito temido. Não, toda a gente admirou o Dom Manuel. É um rei pacífico que consegue, sem violências, sem cortar a cabeça de ninguém, realizar realmente uma política de centralização monárquica. Quem manda em Portugal é o rei de Portugal. Esse é o prodígio que Dom Manuel consegue e no qual Dom João II falhou. É por isso que eu comecei por lhe expor algumas dúvidas sobre se ele seria o tal príncipe perfeito e comecei por lhes dizer que perfeito ninguém é. Mas se a obra política de Dom João II me parece errada,
devo dizer que a obra nacional foi realmente enorme. Há três aspectos que eu queria pôr em relevo. O primeiro é o da paz. Quando Dom João II assume o governo de Portugal, ainda durante a regência, Portugal está em guerra com Castela. Ora, nós estamos na península, quer queiramos, quer não. A península é o sítio onde está o reino de Portugal. E temos que estar em paz com a península. Essa paz é feita por Dom João II. Segundo, é a expansão. Os portugueses estavam a navegar, a descobrir o mundo, e Dom João II continua com muita energia essa política, herdada do tio Infante Dom Henrique. É ele quem manda o Diogo Cão fazer a viagem ao longo da África. O Diogo Cão entra pelo Zaire e vai até às Pedras de Aola. Depois de Diogo Cão, ele manda ao Bartolomeu Dias. O Bartolomeu Dias passa ao Cabo da Boa Esperança e ele fica a saber que, afinal, o Oceano Atlântico tem passagem para o Índico, que era isso que eles não sabiam. E se há uma passagem para o Índico, ele pode ir ao Índico e à Índia, quando quiser. E a Índia era o grande objetivo que eles tinham. É claro que é aí que se insere o caso do Cristóvão Colombo. Como sabem, a certa altura, Cristóvão Colombo, que é o navegador, creio que de origem italiana, que estava ao serviço de Portugal, vem-lhe dizer o seguinte: se o mundo é redondo, para chegar à Índia, tanto faz navegar para ali como navegar para aqui. Ora, a gente para ali não pode navegar porque realmente há aquela imensa massa continental da África e a gente não pode passar para lá. Mas para aqui o mar é livre, isto é o Atlântico. É só ir andando, andando, que a gente chega à Ásia, a gente chega à Índia. O plano, aparentemente, é bonito. Só que Dom João II era um homem inteligente, precavido, e perguntou-me aos cosmógrafos: isso será possível? E os cosmógrafos disseram: não é, porque o mundo é muito grande. E ele, para navegar, para encontrar a Índia por este lado, tem que navegar tantos meses sem encontrar uma ilha, uma fonte, que eles vão morrer todos de sede. Portanto, isso não tem pés nem cabeça. Bom, realmente, Colombo veio oferecer os seus serviços aos reis católicos e aconteceu uma coisa que ninguém esperava. É que na viagem da Europa para a Índia, ele tropeçou num continente que ninguém sabia que existia. Ele tropeçou na América. Ninguém imaginava que havia América. O mundo antigo tinha três continentes: Europa, África e Ásia. Quando Colombo, ao tentar, ao partir da Europa, chegar à Ásia, tropeça no quarto continente. É como Camões diz, a quarta parte nova. E essa é realmente a grandeza da viagem do Colombo. Colombo descobre uma parte nova do mundo. Mas devo dizer que descobriu por acaso. Entretanto, o plano de Dom João II de chegar à Índia navegando sempre a partir da Europa para Oriente, no sentido do Sol, deu resultado e foi realmente Portugal quem conseguiu monopolizar o comércio dos produtos orientais. O acordo internacional que ele consegue fazer com Castela, dividindo o mundo a descobrir em duas metades, é o Tratado de Tordesilhas. O que ficar para Ocidente, de uma linha que passa longe, a 360 léguas do arquipélago de Cabo Verde, fica para os espanhóis. O que ficar para o Oriente, fica para os portugueses. Devo-lhes dizer que quando o Dom João II aprova esse acordo, ele já sabia que a passagem do Atlântico para o Índico ficava para o Oriente. Portanto, o único caminho praticável para a Índia ficava na zona portuguesa. Isto é um golpe de gênio, realmente. A última batalha de Dom João II é uma batalha perdida. Ele era rei, queria deixar o trono e a realeza a um filho, tinha só um filho,
Esse filho era o infante Dom Afonso, que ele conseguiu casar com uma filha dos reis católicos. E isso representava a unidade ibérica. Foi a maior alegria do rei Dom João II. Casou o filho com a filha e presuntiva herdeira dos reinos de Castela. Grande festa em Évora, todo o país fica cheio de alegria. É finalmente a paz nesta grande região das Espanhas. Bom, só que o destino estava contra nós. Realmente o rapaz casou, tinha 16 anos, casou com a menina, bom, casaram, estiveram 8 meses casados, mas o pequeno sai a cavalo, cavalgar pela ribeira de Santarém, esteja em Santarém, o cavalo tropeça na areia, o rapaz cai, parte o pescoço, pronto, e nunca mais disse nem chus nem bus, e umas horas depois era um cadáver. D. João II ficou profundamente abalado. Ele tinha um outro filho, mas era bastardo, um filho lá, uma vez tinha ido lá de não sei onde, a Coimbra, não sei o quê, e para não dormir sozinho, tinha dormido lá com uma senhora, e depois nasceu um bebê. E D. João II, decentemente, disse, sim senhor, o pequeno é meu filho. Era um bastardo, não tinha nada a ver com a sucessão na coroa, mas quando ele se viu sem mais filho nenhum, disse, bom, este, que era o D. Jorge, este é que é o meu herdeiro. Só que aí a rainha disse, não é não senhor. Há uma luta terrível. Ali nas Alcaças, onde estivemos há momentos, o rei Dom João II chegou a ter uma cena violentíssima com a mulher. A mulher dizia, não, tu não tens herdeiro e portanto agora o herdeiro é o meu irmão, que era o parente mais próximo. O rei dizia, não, o herdeiro é o meu filho, eu tenho um filho. Filho, mas é bastardo, não está. A verdade é que Dom João II perde essa batalha. E o verdadeiro herdeiro do trono português, por próprio testamento de Dom João II, vem a ser o irmão da rainha, o rei Dom Manuel. É depois disso, dessa cena, dessa discussão horrorosa lá nas Alcáçovas, que Dom João II, desanimado, já ver que afinal a grande batalha dele tinha sido perdida, olhem, refugiou-se aqui. Eu agora estou-lhes a falar aqui em Monchique, nas termas de Monchique. Ele passou aqui há alguns dias, não tenho dúvida nenhuma de que esteve aqui junto desta ribeira a ver se estas águas lhe davam algum alívio. Mas não deram, não deram. Ele esteve aqui nas termas, cada vez estava pior, sentia-se morrer, então resolveu sair daqui e foi com a sua corte, era um grupo, não era grande já, toda a gente tinha abandonado, mas ainda andava com ele 30 fidalgos, alguns médicos e 3 bispos. Foi daqui e foi até Alvor. Estou agora em Alvor, mas quem olhar ao longe vê a Serra de Monchique. Dom João II foi a última viagem que fez. Veio daquela serra, veio até aqui e quando chegou aqui vinha muito cansado, e foi repousar nas casas do alcaide-mor de Alvor. O fidalgo chamava-se Dom Álvaro de Ataíde. É claro, essas casas ainda hoje existem. É claro, isto é uma forma do século XIX, porque isto foi muito transformado, e bem merecia ser reposto na sua forma original, no tempo como seria no século XV. Foi aqui que expirou, no dia 24 de outubro de 1495, o Príncipe Perfeito. Não há dúvida nenhuma de que era um rei que sabia de que tamanho era o mundo, e ao gênio político do Príncipe Perfeito se deve Portugal ter chegado à Índia e nós termos tido, durante alguns anos do século XVI, uma posição de primeiro plano
entre as grandes nações da Europa.